Fala aí pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão, Ai, mano? eu Tudo tranquilo, tudo de boa com vocês? E é o seguinte, cara, hoje aqui vai rolar mais um Doando para as Suas, que é aquele tipo de vídeo, mano, Sério, que eu depois entro que eu aqui em reagi lives aleatórias ao e a gente faz brincadeiras e aqui, que eu desafios, conheci ele doações, aqui, eu é da comecei a hora, tá? acompanhar Se você ele. sabe, blá blá blá, like, essas coisas aí de vídeo, sabe? Então, roda intro, por favor, e falou, falou, falou. Ai, que linda essa animação. Bom, mano, bora começar isso aqui, então. Achar alguém aleatório aqui, mano, pra conversar um pouquinho, tá? Bom, bora começar aqui, mano, procurando alguém. Um pouco viewer, né, mano, mas com câmera. Só bater um papo antes de dormir, mano. Vamos falar com ela aqui, então. Tá rolando aqui, mano, a livezinha top. Deixa eu seguir ela aqui. Olá, boa noite. Toco iPod. Obrigada pelo follow. Tipo, tá, tô com muito delay a live, mano, mas vamos tentar fazer alguma coisa aqui. Você poderia me ajudar com o meu dever de casa? Você poderia me ajudar com o meu dever de casa? Depende, qual matéria? Depende. É uma conta de matemática. Nossa, não, se fosse eu, falava, ó, como é matemática, pode sinto muito, ajudar? Não vou poder estar te ajudando. Resolver, se fosse eu, já metia um não, você tá porque... Me tirando? Ou é real? Não sei contar. Nazaré fazendo cálculo. Dog. Cachorro bate, ofendeu você, na manega no urro. Poxa, eu te dou um presente. Por favor, poxa, eu te dou um presente. Ah, tu tá me trollando. Manda aí no chat. Já manda uma integral derivada. Vamos dar uma muito fácil aqui, deixa eu ver. A conta é 4 sobre 2 mais 5 sobre 1. Quanto que é isso? Por favor, só você pode responder. Só você ela. Pode Ninguém me mais. Ajudar. Tem que ser só muito ela. Gente. A conta é 4 dividido por 2 mais 5 dividido por 1, 4 dividido que por fofinha. 2, é 2 mais 5, 7. Sim, vamos ganhar 50 reais pra ela. Obrigado. Esse cara é rico, não que tem ele passa do ano dinheiro muito. Pro pessoal. O react dela chorando de emoção. Obrigado, não tem pegadinha, me ajudou muito. Ué. Ué. Obrigada, meu Deus, por que tu fez isso? Tanto ganha 50 reais, casa, pega. Morri muito. Muito obrigada. Goulart. Esse é muito fácil. Todo mundo já tá percebendo agora quando eu dou algo. Goulart. Ah, não. Tá me descobrindo. Tipo, aquilo ali nem era uma conta de matemática. Você podia ter pego qualquer calculadora e ter feito. Já que eu tiver dinheiro, eu vou fazer isso também. Deus, nem me conhece, rapaz. Deram uma sugestão. No momento aqui, não tenho nem pra pagar minhas contas. Na próxima, tu manda no chat. Aninha, quanto é 25 mais 25? É quando ela responder, tu manda um donate, beleza. Mandei aqui pra ela, então. Sugestão do chat. Realmente, Aninha, essas contas que o Goulart tá usando são muito difíceis. Acertou, miserável. Deu. Bom, mano, ela acertou de novo aqui, então bora doar agora 100 reais. E boa, o Lars tá assim, né, com o Moreno. Na hora que tem um delay, tá ligado? O pessoal já viu minha doação aqui, tá todo mundo reagindo. Ele doou 150. Acertou de novo. Poxa, velho. Que show. Mano, para, meu. Para, meu. Agradece. Nossa, muito obrigada. Uai. Ele sabe que, tipo, depois que manda, não tem mais o que fazer. Tipo, agora é meu, 100 reais, é meu. Tenho ah, que ela é querida, pelo menos mereceu 150. Pra aula amanhã. Obrigado por me ajudar com o dever. Queria ter dinheiro de para nada. Fazer doações assim. Tem que te agradecer, muito obrigada. Mas Dog aí pode, sei lá. Minecraftzinho, mas... show de bola. Meu Deus, só, o pessoal tá voltando Minecraft, a jogar o Minecraft. Com ele, então. Cadê o Nossa, Minecraft? Quem que ele streama Minecraft? Cadê o Minecraft? Tá aqui, irmão? Dog aí pode, valeu pelo follow, brother. Tá, pelo que eu tô vendo aqui, mano, o cara quer comprar uma memória, né? Ele tem 14 reais já, mano, precisa de 140. Vamos tentar dar uma ajudada aqui, então. Mano, bora brincar, fazer uma competição de tentar olhar pra cara do outro sem piscar. Eu e você. Tentar olhar pra cara do outro sem piscar, eu e você, vambora. Como é que eu vou fazer pra ver se tu não piscou, não? Eu te falo. É confiar, já, só confiar. Bora. Eu te falo, má, eu não confio. Tá, bora. Se tu ganhar, eu te dou um presente. Meu, mas como é que eu... Não vou saber que o Capscom não. Valendo, hein, valendo, hein. Nossa, ele usou a linguinha. Nossa, mano, aí é vacilo. Não, a linguinha não. É. Ah, dói o zóio, mano. Ele deve estar até agora não consigo. Olhando cravamente. Putz, mano, acho que tu ganhou. Ah, acho que eu perdi, meu Deus. Mano. Bora ver aqui então, mano, 140 pra ele comprar a memória dele. Parabéns. Ele vai dar. Foi uma partida muito intensa, hein. Esse cara é muito legal, ele aí, dá dinheiro pras pessoas, para Silvio Santos. Só falta 100 e aviãozinho. Cara, ele doou 140 reais. Não, é zoeira, né, brother? Ai, cara, eu amo essas reações, sério. Para, amor, não chora. Eu não tô chorando, nervoso. Vamos brincar mais? Tô brincando, irmão. Muito obrigado. Ai, que bonitinho. Sério, eu não vou chorar, Ai, velho. Ai, que não amores. Vou. Obrigado, velho, sério, de coração. A gente pode brincar de novo, quando quiser. Humildaço. Muito bom, parabéns, mereci. Vamos brincar. Vamos brincar? Vou até botar a música da Xuxa aqui agora. Bora brincar de quem pisca mais em 15 segundos. Quem pisca mais em 15 segundos. Essa aqui é punk. Um, dois, três e já. Um, dois e...
Eu não tô enxergando nada, não tô enxergando nada, não tô enxergando nada. Eu tô brincando junto, né? Aí eu tô. Eu acho que acabou, né? Acabou. Acabou. Tu ganhou de novo. Parabéns. Obrigado, velho. Eu ganhei. Vamos ver a senha aqui. Nossa. Boa. Dou mais 100, velho. Muito obrigado, velho. O que tu tá fazendo, cara? O cara não tá entendendo nada. Peraí, que agora eu não tô legal. Ah, meu Deus. Meu. Fofinho. Deixa eu contar pra ti, irmão, qual é a história nossa, tá ligado? A gente meio que começou a morar junto. Ai, que fofo, cedo. Eu cara. Tive problemas de família e tal. E aí eu fui demitido do serviço, tudo uma rajada uma em cima da outra. Pô, eu pensei em vender meu PC, tá ligado? A gente precisa de dinheiro, cara. E a gente falou bacana. Que bonitinho, que cara. Stream, tá? Que a gente vai conseguir. E eu acho que é isso que anima a gente de todo dia fazer stream. E agora essa brincadeira, que fofo, sabe? Cara. Não tem noção, sabe? Vou fazer uma doação pra ele depois. Obrigado, qual é o nome dele mesmo? Mano. Sucesso pra ti. Então tá, Dogo. Muito obrigado, irmão. Se tu quiser aparecer aí, pode contar comigo pra qualquer coisa, irmão. Sério mesmo. Eu consigo dar uma boa ajuda daqui a alguns dias. Oh, o que tu já fez hoje? Tenho que dar uma saída. Meu arte é muito legal. Bom, já sabe, né, cara? Vamos dar todo amor pra esse menino. Isso, aqui, todo canal, amor cara, pra mano, ele. Manda em coraçãozinho. É tá a catena, né? A catena dele. Bolazildo que parece ser legal. Bolazildo. Fala, boa noite. Boa madrugada. E aí, Dogo? Ai, putz. Boa madrugada, meu querido, como que você tá? Você tá bem? Dog Go. Não, era Dogo mesmo, cara. Era Dogo. Que isso, mano? O cara consegue... Tem um buraco na axila pra coçar, velho. Mano, bora fazer uma brincadeira aqui. Bizarro. Eu e tu, na moral. Brincadeira. Você assiste Bob Esponja? Eu adoro Bob Esponja. Eu assisti muito. Lembra dos personagens? Mais ou menos. Você tem que me falar o nome dos personagens que você lembrar. Cada personagem que você lembrar de cabeça, eu dou R$15. Meu Deus! Dou R$15. Fechou, mano. O Bob Esponja. Eu quero jogar também. Molusco, Patrick, Siriqueijo. Siriqueijo. Fala Gary, fala Sandy, por favor. Vou dar uma o primeiro dica. Que eu pensei foi a Sandy. Bob Esponja. Gary. Pronto, me lembrou muito bom. Foram 5, então. Bora enviar 75 Pérola aqui. Também. Boa, mano. Saudades da Sandy. Mano, você realmente não é possível. É muito bonitinho ver a humildade das pessoas quando, tipo, no Instagram a gente vê tanta gente esnobre. Vou mandar umas geleias pra você de presente, dog. Mereceu uma dancinha. A dancinha é boa, a dancinha é boa. Eu não sei nem que hora que eu vou dormir agora hoje, velho. Não vai dormir mais o cara. Posso nunca mandar mais uma pergunta, então? Faz a pergunta que você quiser, meu querido. Conhece aquele filme Avatar? Não é o filme anime. Que mais arrecadou a bilheteria no mundo. Mas é tipo um filme que eu nunca vi. Eu nem lembro. Avatar, eu não conheço nenhum personagem. Atuação. Personagem eu não me lembro, Avatar. Só posso pesquisar no Google. Essa pergunta é difícil, porque ninguém lembra de nada, é impossível lembrar, sério, não tem como. James Cameron? Jason na minha cabeça, mas não é conta. Jason. Tá quase. Mano, é só falar Jake, só Jake, pelo amor de Deus, cara. Mais 15 segundos só, hein? Eu vou chutar, tá ligado? Chuta aí, é um nome bem genérico. Sei lá. É Jack? Nossa, foi perto, mano. Foi não, perto. Cara, não é possível. Meu Deus, quase. É Jake. Bora enviar 25 meu, pra completar quase, a série, quase, quase, perto, quase cara, imagina. Perto, mano. Passou. Ele com certeza já assistiu esse filme, porque, tipo, cara, mas passou muito perto, entendeu? Raspando, passou. Simpático esse cara, filme. Gostei dele. Meio ponto, né, galera? Eu não tô acreditando, mano. Vai dar infarto no corpo. Valeu, mano. Tenho que dar vai uma saída aqui. Boa noite pra tu. Valeu? Valeu eu. Boa noite, meu querido. Tamo junto, noite, mano. Boa noite, de LOL, mano. Vamos nessa melhor looks da minha rua. Melhor looks da minha rua. Boa noite. Boa noite, dog. Tudo bom? Pô, posso mandar uma pergunta? Claro, pô. Falei. Você é boa em geografia? Eu sou péssima é em geografia. Quando eu estudava, era. Vou mandar uma pergunta aqui. Me fala aí um país que não tenha a letra A. Um país que não tenha a letra A. Um país que não tenha a letra A. Egito, pô. México. Eu não posso colar, mas falaram aqui que é Peru. Peru é sua país. Resposta final? Peru é sua resposta final? Pera, deixa eu ler de novo. Não é pegadinha, não. Bora enviar aqui então, mano, R$100. O Goulart é muito legal. Acertou. E essa voz dele da... Cagaz que ela tomou. Mentira. Eu vou te mandar uma foto. Cara, vamos dar uma foto da donation que eu fiz. Muito, muito, muito obrigada. E eu acertei ainda. Pagou o miojão do mês. Miojo pra dar e vender agora. Então, espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo, cara. Ai, se você cara, gostou, eu mano, amo. Por favor, deixa um like, me ajuda muito. Esse vídeo aqui, mano, dá um trabalhinho pra fazer, tá? Mas eu curto muito fazer esse tipo de vídeo. Quem quiser passar nos canais que apareceram nesse vídeo aqui, vão estar todos na descrição, mano. Lembrem de mandar muito amor pra eles. Mas é isso, cara. Muito obrigado mais uma vez. Até o próximo vídeo e falou, até. Ah, que lindo.
incrível, legal essa ideia dele, assim, de fazer as doações, assim, pra streamers. Eu nunca tinha visto, achei muito bom. Eu acho muito legal isso, sabe? Se a pessoa tem condição ir lá e ajudar, porque muita gente que tá ali fazendo stream, tipo, às vezes é uma saída mesmo que achou, sabe? Porque tá foda conseguir um emprego. Ai, eu amo reagir ao Goulart. Eu fiquei muito feliz de ter conhecido ele. Espero que ele continue fazendo esses vídeos e que ele ganhe patrocinadores, né, pra ajudar. Mas sério, é muito bonitinho e muito emocionante.